Sam, você não deve ter lhe que está longe pena na tua também, vede. Vocês são bodas. Para o morro das minhas cubas. Não costumo minha para neve se família é mulher, vou crer. Um pouco é como esti a orina do nosso, na deixa fora da decreta da comilhão que é no corredor. Bom, onde é que é esse conjunto de barulho? Não se pode encarar, cadona. Fora de como? Mas a sorte não leva. Oni ima 15 godina, ono je drugi četvrnest. Dokumente? Nema isme, još su malo. Gospodine kapitane, možete ovaj put da imam prosit? Za toliko para možeš da kupiš život samo jednog sina.